E aí galera, eu sou o Lucas Leonel e estamos aqui na nossa live 33, 33ª live. Como é que vocês estão, galera? Como é que vocês estão? Temos aí o Janderson, o Caio, a Daniela Souza, o Careca Super, o Palinho Abinho, tá aí o William Marcelo também, o Luffy Wolf, Lu Araújo, que era a Luciana, né? Eu vi ali que falou, eu vi ali. Salve aí, Azeitono mandou um bolo ali pra mim. R$1,49, cara, valeu de coração. Tamo junto, de coração. Tô demais, hein, mano. Valeu, hein. Como é que tá o áudio aí, galera? Rapidinho. Acho que tá bom. Será que tá bom? Acho que tá. Tudo certo? Acho que é isso, hein. Davi Souza, salve, mano. Everest, salve. William Marcelo, valeu pro feedback, valeu, mano. Salve pra Ida Fischer, pro Daniel, pro Everest, pro DPH Games, galera, valeu. O Miguel Dantas também, tem uma tá aqui também aparecendo, o Miguel Dantas, valeu de coração todos que clicaram nessa live, temos 18 pessoas agora, daqui a pouco vai ter mais aí, galera, valeu de coração, tamo junto, hein, na verdade são 10, aqui tá 17, tá com um delay ali. William Marcelo, já tá falando ali, Lucas, o que aquele outro Lucas queria com 31? Galera, então, quem não viu ali o story de ontem, aconteceu uma coisa, que veio um carinha ali de outro universo me incomodar, me encheu o saco. Nem sei qual que é o número dele, porque eu tô nem aí. Me encheu o saco, vocês viram. Me deixou brabo, galera. Ele me deixou brabo. Salve aí, René Veder, Cebolar do Cebolito, grande. Valeu, Daniel, valeu. Então, assim, tem gente que duvida aí, galera. Tem gente que duvida ainda. Eu tô falando que é verdade, é verdade. William Marcelo, que story top, hein? Lucas gritando com ele. Galera, foi muito legal fazer. Acho que demorei um pouquinho pra fazer aquilo lá, hein? Demorou um pouquinho, hein? Valeu quem viu aí. O Michael Sullivan chegou. O Magro Zepo Negro também chegou. Galera, valeu de coração. Todos estão nessa live. Valeu, tamo junto. Galera, demorou uma hora pra fazer aquele story. Porque eu tive que fazer a outra voz, eu tive que fazer certinho o diálogo. O negócio não é fácil não, o negócio é complicado. Luffy Wolf, daqui a pouco a gente já vai mandar. E assim, tem uma pergunta pra vocês. Vocês querem que eu prove ao vivo? Vocês querem que eu prove ao vivo? Eu provo ao vivo. Eu provo, hein. Eu provo ao vivo. Só que tem que ter um feedback de vocês aí. Tem que me cobrar bastante. Só que depois da gente fazer aqui as palavras, galera, que eu vou sortear primeiro, né? Depois eu vou dar uma pausinha que tem que pegar uma água lá. Mas primeiro eu vou fazer isso aqui. Beleza, galera? Primeiro eu vou fazer isso aqui. Leão HQs, duvido. Complicado. É um negócio complicado, né? Complicado de provar um negócio. Valeu de coração, todos estão nessa live. Valeu, gente. Tamo junto, hein? Galera, valeu. Vou anotar aqui as palavras de vocês. E galera, pra quem não sabe, hoje tá sendo personagens, criando personagens, porque eu fiz uma enquete lá no Instagram perguntando o que vocês queriam, criando cartas ou personagens. Amanhã, William Marcelo, pô, Lucas prometeu, eu vou ter que cumprir. Vou ter que cumprir, cara, não tem jeito. Vou ter que cumprir, galera. Luffy Wolf, de boa, cara, tranquilo, pelo menos participou aqui, valeu, hein. Tá, Leo HQs, ó, vou provar, galera, daqui a pouco. Pera aí, calma, tá? Mundo Amarelo chegou na live. Também o Azeitona tá aí também, já tinha mandado doação, né, valeu de coração, tamo junto. Beleza, galera, vamos preparar aqui? Vamos preparar? Só vamos rápido, porque já é 6h04, só vamos. Como é que tá aí o áudio, essas coisas, galera? Rapidinho, vocês podem me dar um feedback aí? Rapidinho. Um feedback. Salve aí pro Luiz Shirosagi. Salve, mano. Tamo junto. Luiz Shirosagi. Shirosagi. Tá bom, valeu. Galera, hora das palavras. Só vamos. Vai, manda. Manda. Só manda, galera, que vai ter 20 palavras hoje, como sempre, né? Só que daí é pra criar um personagem, não uma carta dessa vez. Vai ser um personagem. Só vamos. Vamos lá. Daniel, eu vi, hein? Tá da hora, hein? O treco tá da hora, hein? Vai ter o professor Xavier. Talvez aí um homem de ferro do Tom Cruise. Vai ser da hora. Deixa eu ver.
Beleza, galera? Banana, vai banana. Banana. Coala, vai coala, né? Uns animais diferentes aí, também é um desafio, né, pra gente criar. Rinoceronte, eu quero aí o rino. Colocar rino pra abreviar o negócio. Chinês, vai chinês, né? Uma característica interessante, chinês. Chinês. Salve aí pro Clauber Martins, salve, mano, tamo junto. Explosão, vou colocar explosivo. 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 Palhaço, vai palhaço também. Palhaço. Mago, mago é sempre bom. Tem um ninja ali também. Mago, vai o um ninja também. Ninja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Falta um 12, hein? Cósmico. Sempre é bom um cósmico, né? Cósmico. Personagens cósmicos. E galera, tô achando que vai ter raridade cósmica, hein? Tô achando que vai ter raridade cósmica, hein? Tô achando. Galera, valeu. Todo mundo que tá nessa live, temos 25 pessoas. Valeu de coração. Tamo junto. Mini, vai mini. Mini, vem um anão aí. Já foi. Agora o negócio complica, mas pro final complica o negócio. Beleza. Bits. Assim, deu. Sabe o que eu vou fazer? Não vou fazer quadrado, tipo, pixelizado, né? Eu vou fazer tipo assim. Eu vou fazer que nem personagens de jogo, mas não 8-bit assim. Tipo personagem de, sei lá, Street Fighter. Beleza. Temporal. Opa. Opa. TV2 mandou um legal ali. Temporal. Temporal de tempo, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Faltam 8. 8. Anos 8, retro. Retro. René Vader mandou um retro ali. Detetive. Opa! William Marcelo mandou um top. Detetive. Galera, o que vai dar aqui, galera? Meu senhor. Vai que dá um chinês explosivo detetive. Chinês explosivo detetive. Vamos lá. Vai mandando, galera. Vai mandando tudo. Quantos que a gente tem aqui? A gente tem 14, né? Não sei. Robô. É um robô também, né? Robô. Tudo certinho. Tudo nos conformes, né? O áudio, essas coisas, né, galera? Já perguntei, mas vou perguntar de novo, né? A música, tá boa? Só perguntar aí. Riquelme, ventilador. Pô, Riquelme, daí complica o negócio. Daí é um negócio complicado, cara. Veneno. Veneno, será? Veneno. Venenoso. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Falam 3. 3. 3. Uhum. Sensei, vai sensei. Já tem chinês, mas é diferente, né? Não vamos misturar as coisas, né? Chinês é uma coisa. Chinês é... Ela é a... Da onde ele veio. Nativo da onde, né? Sensei é outra coisa. Sensei é um sensei. Alien sempre é bom. Alien sempre é bom, nunca falta aí. E camaleão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Peraí, 19? Falta uma. Vai obscuro ali, obscuro. Obscuro do... Deixa eu ver quem que mandou.
Foi o Tesla H4, cara novo aí. Uma cara nova aí, hein? Uma cara nova. Nunca vi esse carinha. Valeu por ter na live, valeu todo mundo por entrar nessa live. Estão aí as 20 palavras que a gente vai selecionar. E agora, galera, eu vou dar uma pausa rapidinho. Mas é o seguinte. É, pra provar esse treco que vocês estão falando, vocês estão falando esse treco de... do multiverso. Ó, o mestre Canário está falando aí. Ah, tava quebrado o celular, saquei. Beleza, beleza, valeu, mano. Sem problema, pelo menos voltou aí. Tamo junto, valeu a educação por estar nessa live. Tamo junto. Valeu. E galera, essa coisa do multiverso aí tem que ser depois, não consigo fazer agora. Agora não vai dar. Meu Deus, vocês querem que eu faça, galera? Agora complica o negócio. Galera, já acabou aqui a seleção de palavras. Marelô, já acabou aqui. Fechou. Valeu por mandar as palavras, todo mundo. Vou fazer o seguinte, galera. Eu vou dar uma pausa pra tomar uma água ali rapidinho. E já voltar. E é o seguinte, depois que eu voltar, pode ser que eu esqueça. Me cobra aí, tá? Me cobra pra eu provar o negócio. Pra eu provar que o multiverso existe. Não, galera, quem não viu ali o stories, eu fiz um stories... onde aparece gente do multiverso ali. Parece um carinha do multiverso. Outro eu. Quem quiser ver, pode ver lá. Volta lá e vê. Acho que já acabou. Mas pode ir lá e ver. Então, depois me cobra, galera. Tem que me cobrar. Em massa. Se quiser que eu prove. Porque eu vou esquecer. Mas vou lá rapidinho. E já volto, hein. Eu já volto, hein, galera. Amarelou viu, hein. Amarelou viu. Galera, já volto. Me cobra depois. Porque senão eu vou esquecer. Beleza. Vou tirar aqui. Daí eu vou voltar pra gente sortear aqui. Pra gente sortear de uma vez essas palavras. Galera, foi palavra. Teve bastante palavra da hora, hein? Bastante palavra da hora. Rapidinho, já volto, hein? Agora foi, galera. Valeu aí. Quem falou no chat, valeu, tamo junto. Galera, deixa eu ver se já está bom, tá bom? Tá bom, né, galera? Só pra ver. Vocês estão cobrando, já estão cobrando ali. Quero que eu prove. Calma, galera. Não, vai lá, né? Calma lá, pera aí. Daí fica difícil o negócio pra mim. Provar aqui não é muito complicado. Mas já que vocês querem, galera. Peraí. Tá dando uma travada aí, hein? Mas tudo bem. Galera, já que vocês querem. Já que vocês querem isso. Então tá. Então... peraí. Ô, 31! Isso é verdade. Fala que é verdade. Fala que é verdade. Verdade, galera. Fala que é verdade. Verdade! Isso não tá. Tem que falar, é verdade. Tem que... não tô acreditando. Não tô acreditando. Galera, eu tô falando que é verdade. Tá aqui do meu lado, cara. O cara tá aqui do meu lado. Falaram que ele disse um vídeo. Chama o 42. Beleza, beleza. Ele vai chamar o 42, hein? Vocês não acreditam? Vai acreditar agora. Tô vendo ele. Vocês não acreditam, cara. Eu tô. Tem um monte de gente dando risada aí. Cara. Ali, ó. Vem cá, mano. Vem cá. Ó, prova ali pra eles. Prova ali pra eles. Ah. Tá aí o 42.
aí. Dá um beijo, dá um joinha pra ele. Tá aí, galera. É real. É real. Sim, galera. Tá aí. Bora, bora. É isso, galera. Vocês acharam que... galera. Ai, calma. Ah, foi mal. Tá aí. Beleza. Galera, eu falei? Eu falei que era verdade. Eu falei que era verdade, galera. Tá aí, galera. Não, provei. Não é montagem, não. Montagem. Galera, eu nunca faria uma montagem ontem à noite num editor de vídeo e colocaria aqui pra vocês. Nunca faria isso. É verdade, tô falando. Tô falando que é verdade. René Vener, sim, o multiverso é real. É real, René Vener. Chegou aí o Santos Arte, valeu de coração, todos estão nessa live. Tem o Giban BR também, o Gabrielo. Sebrão Discord já tem, porém não está liberado. O Lui ali falou pra ler comentário, eu leio aqui, tipo, é verdade, tô falando. Daniel, meteu essa, Daniel. Daniel, mandou essa aí, Daniel. Mandou essa, Daniel. Meu senhor. Mas ele... tá aprovado, aprovei. Tá aí. Salve aí, Santos Arte. Tamo junto. Tamo junto, galera. Vamos sortear aqui, né? Deixa eu baixar aqui o... Pronto. Salve pra Amarelo, salve! Salve pra Amarelo! Galera, é claro, né, que foi edição de vídeo, né? Fiz uma... Tentei dar uma trollagem aqui, mas não dá, não tem como. Tentei fazer uma coisa bem real, bem realista, mas não deu. Não deu tanto, não ficou tão realista assim. Deixa eu vir aqui. Ó, vou vir aqui rápido. Ó, eu tô aqui rapidinho, só pra copiar aqui o vídeo. Deixa eu baixar aqui pra ó, é um react, ó. Eu tentei fazer, ó, só que ficou ali... Tá vendo, ó? A mão ali vai ficar toda errada, quer ver? Olha ali. Ó, a mão ali, tá vendo que tem um brilho ali, ó? Aquilo ali é o corte que eu fiz ali. Pra tentar... Fazer um negócio, sei lá. E é isso, galera. Eu tentei, né? Mas assim, fala que não enganou um pouquinho. Enganou um pouquinho, não enganou? No começo você tá falando, tá sem áudio. Enganou um pouquinho. Vai falar que não enganou, galera. Enganou, né? Que isso, William. Que isso, William. Minha primeira tentativa de trollagem. Ficou legal até. O Levi, entre o Nath e dois Lucas. Galera, valeu todas as 30 pessoas que estão nessa live, de coração, vocês são demais. E só vamos. Vou pegar aqui a folha e vamos sortear as palavras pra gente ver o que acontece. William Marcelo, não. O Daniel, Lucas Trollagens. Lucas Trollagens. Galera, pelo menos o story ficou da hora. Ó, o William Marcelo, primeira tentativa que jamais ser esquecida. De verdade. Azeitono, tchau eletrizante. Vai sair da live aí? Caio Pasquale, é edição de vídeo, Caio Pasquale. É edição de vídeo, Caio. É, agora deixa eu arrumar aqui, ó. Eu tava seguindo um padrão aqui só pra ficar igual o vídeo. Deixa eu arrumar aqui agora. Pra nós. Pera aí. Calma lá.
rapidinho. Tesla ou H4? Eu não disse isso, hein? Eu não disse isso. Eu nunca falei isso, hein, Tesla? Eu nunca disse isso. Pera, eu tenho que dar uma arrumada aqui. Peraí, calma aí. Beleza. Depois eu dou umas organizadas melhor, né? Porque... assim, pode ser assim. Beleza. Salve pro Luan Araújo. Tamo junto, Luan Araújo. Tamo junto, mano. Deixa aqui, galera, pegar sorteador.net. Sortear.net, na verdade. O Jazz aí, deixa eu dar uma baixada. Só vamos, galera. Vocês estão aqui de novo, ó. Coloquei aqui vocês no celularzinho. Canal Luiz Edan. Não, não percebi. E agora, salve aí, mano. Valeu por ter entrado na live. Tamo de coração. Tamo junto. Levi, a cada live um Lucas diferente. Exatamente. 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 Deixa eu pegar aqui rapidinho. Cadê? Aqui? Não. Calma lá. Beleza, passei o Uber pra cá. Beleza, vamos sortear aqui as palavras rapidinho. Cadê? Aqui. Vou pegar aqui, colocar nessa tela aqui e agora vai. Agora vai o negócio. Só vamos. Galera, valeu de coração todos que estão nessa live apoiando aqui. Tamo junto demais. Tamo junto. Ó, vamos aqui por sorteador. Sortear, .net. Sortear. Sortear. Galera, como é que tá o Jazz aí? Cartas de baixa, de batalha. Cartas de baixalha, não. Galera, calma, né? Calma, né? Carta de batalha, carta de baixalha, meu pai. Carta de batalha chegou aí na live. Tá travando? Tá travando? Alô? Tá travando, galera? Calma, galera, rapidinho. Deixa eu pegar aqui sorteio de nomes. Daniel, não faz isso não, cara. Ué, tinha uma pessoa que tava falando que tava travando. Umas duas pessoas falaram, daí eu achei que tava travando. Valeu, hein? Valeu, então. Valeu. Chegou aqui, rapidinho. Pra poder escrever aqui pra vocês. Ah, deixa eu compartilhar a tela, né? Claro. Fala, né, galera? FNF11. Foi. Vamos lá. Vou colocar aqui a tela. Tá aí. Vamos lá. Banana. Agora eu não quero nem ver o que vai vir aqui. Banana. Koala. Rino. Chinês. Explosivo. Palhaço. Galera, eu não quero nem ver. Salve aí, Legendary John. Salve. Salve aí. Mago. Ninja. Cósmico. Mini. 8-bit. Temporal. Retro. Detetive. Robô. Veneno. Sensei. Alien. Quero nem ver, galera. Camaleão. Obscuro. Tá aí, galera. Estão aí as palavras pra vocês. Vamos sortear aqui. Galera, valeu de coração. Todos estão nessa live. Temos aí. Não consigo ver ainda. Quantas pessoas tem, mas valeu de coração. Todos estão aí. Valeu, tamo junto, hein. E galera, ó, eu quero que cada um de vocês fale uma palavra que vocês acham que vai cair. Eu acho. Vai cair 8-bit. Sei lá, tô com sensação de que vai cair 8-bit. Quem acertar aí vai acertar, porque não tem prêmio. Vai acertar, quem acertar vai ter acertado. Entendeu?
A Mirna, detetive. Daniel, sensei. Daniele, camaleão. Tem o Rino ali. Quem falou Rino? E que homem falou Rino? William Marcelo, uma explosão chinesa. 8-bit, detetive, girafa. Girafa? Glaucia Rosa, não tem girafa. Mago Tempo Negro Ninja. Galera, só vamos, hein? Só vamos. Só vamos. Vamos lá. Acho que não faltou nada. Tudo certo aqui. Tudo certo. Vamos sortear agora. 3. Ah, calma lá. Peraí. Peraí, galera. Peraí. Vamos, galera. Vamos sortear. Tem que ter atenção, né, galera? Tem que ter atenção. Vamos sortear. Vamos sortear. Em 5, 4, 3, 2. Galera, vamos ter que refazer, sinceramente. Não tem o que fazer com isso aqui. Não tem personagem, tipo, só tem coisas. Veneno, tempo, né? Sei lá, de viagem no tempo e cósmico. Não faz sentido, não tem muito nexo. Vamos refazer isso aqui. É uma exceção, tipo assim, não, se tivesse um personagem, tipo, camaleão, veneno, cósmico, beleza. Camaleão, temporal, veneno. Camaleão, temporal, cósmico. Tudo bem. Vamos refazer, galera, porque... Calma aí. Porque assim, não tem o que fazer aqui, sabe? Tem aquela promessa que eu fiz pra vocês de ser na primeira vez. Mas no caso, não tem primeira vez. Não tem o que fazer. Não faz sentido, entendeu? Vamos lá, galera. Vamos lá. Segunda vez. Vamos lá. Renê, hoje é personagens, daí não é carta, daí no caso daí não tem muito o que fazer. Exatamente, Daniel, caiu só característica, caiu só adjetivo, mais ou menos. Item que não tem alguém pra usar, sei lá. Vamos de novo, qual que é o jazz mesmo? Vai com o jazz. Um pouquinho de paz, vamos lá. Agora vai, William, agora tem que ir, não tem o que fazer, agora tem que ir, William. Se não for, não sei o que fazer. Opa! Que? Dá pra ir. Agora dá. Levi, agora foi. Agora foi, Levi. O que vocês acham? Dá pra fazer, tranquilo. E tem a promessa, tá? Beleza. Um rinoceronte de Original, Levi. Agora foi. De novo fiquei problema de ter que colocar o cabo, né? Mas beleza. Agora eu vou ter que mudar o setup aqui. Meu setup gamer. Tem que mudar meu setup gamer de... Com uma... Sei lá. Aquelas coisas de gamer. Com LED. Porque, galera... Tá meio complicada a minha movimentação. Essas coisas aqui. Tá meio apertado. Vocês podem ver aqui, ó. Pera aí. Vocês podem ver aqui, ó. Tá tudo apertado aqui. Vou ter que mudar aqui rapidinho.
Naruto em Top, a gente fez o sorteio aqui e as palavras de hoje são... Cadê o texto? Tá aqui o texto. Deixa eu só ativar ele aqui. Propriedades. Deixa eu escrever aqui. Onde é que tá o texto? Desapareceu? Ó, as palavras de hoje são... Detetive. Palhaço. Rinoceronte. Salve aí pro Jubis Grabais, hein? Pro Corre. Salve aí, hein? Tamo junto, hein? Tamo junto. Valeu por ter entrado nessa live. Vamos criar aqui um personagem muito maluco aqui. Eu nunca vi. É o mais maluco de todos. Sendo bem sincero. Aqui, achei a fonte. Tá aqui. Tá aí, galera. Palavras de hoje estão aí, ó. Na tela pra vocês. Na tela. Consegue ler, né? Tá aí, galera. Mirna, acertou. Galera, tamo junto de coração. Só vamos. Deixa eu arrumar aqui de novo meu setup aqui. Deixa eu tirar essa página aqui, já pode tirar. Então é isso, galera. Essas são as palavras de hoje. Só vamos. Vamos com tudo, né? Só vamos. Vamos aceitar o desafio. Vamos aceitar. Difícil não é, mas vai ficar estranho, vai ficar meio esquisito. Vamos ter que dar uma elaborada ali no negócio. Corre, valeu por seguir meu Instagram, cara. Valeu. Valeu. Galera, a gente já tá com 930, eu acho, inscritos. 930 e poucos. Então, cara, foi muita coisa, hein? Muita coisa que a gente ganhou nas lives aqui. Falando nas lives, né? Colocando aqui na tela. Foi bastante, hein? Valeu de coração a todos que seguiram. Quase batendo mil seguidores, hein? Tamo junto. Vai ficar maluco, vai ficar maluco, né? Vai ficar louco isso aqui. Não sei o que vou fazer na minha vida agora. Galera, eu vou rapidinho arrumar meu setup, né? Capaz eu ter que dar uma pausa bem rapidinha. Mas assim, ó, segundos, tá? Bem rapidinho. E não vai ter vídeo de Lucas duplo aí de novo, não vai. Essa é uma pausa normal. Não é uma pausa pra esconder corte, tá? Só vou arrumar aqui o setup rapidinho, beleza? Tudo certo? Vou lá. Deixa eu arrumar aqui. Dá uma pausa rapidinho, beleza? Quantas pessoas? Temos 28 pessoas na live. Valeu de coração. Todos que estão aí. Tamo junto. Só tamo junto. E vamos lá. Pausa aí, galera. Já volto, hein? Já volto. Sempre com esse... Não, eu sempre esqueço, galera. Eu sempre esqueço. Mas tamo aí. Tamo nos conformes. Valeu, William. Valeu, ele. Valeu, Daniele. Todo mundo esperar aí. Tamo junto. Já mudei aqui certinho. Tá bonitinho. Tudo de volta no lugar. Deixa eu colocar a luz aqui na minha face. De volta aí, beleza? Tá na minha face agora. Valeu aí, galera. Valeu por ter esperado. Só vamos fazer esse personagem agora. Deixa eu mudar aqui rapidinho a configuração da tela. Agora bugou tudo. Galera, quarta-feira tá saindo vídeo, hein? Quarta-feira vai sair vídeo. Vídeo bem legal. E assim, é diferente de qualquer... Eric, não bugou de novo, né? William, vocês têm que confiar. Confie nos seus instintos.
Se eu tô respondendo como um Lucas de sempre, é que eu sou de sempre, entendeu? É tipo uma pessoa normal. Ó, galera, vai ter vídeo quarta-feira de carta dupla. Da primeira carta dupla que eu fiz aqui no canal, que eu já mostrei pra vocês. Eu dei um gostinho do que era, né? Numa live, acho que foi live de sexta-feira? Sexta-feira. Tô editando, tô terminando de editar. E vai sair quarta-feira. E não vai ser igual ao outro vídeo que vocês veem aqui no canal. Vai ser um vídeo diferente. Posso dizer isso pra vocês. Daniele, carta tipo assim que... Não arrumou isso aqui ainda? É carta assim, ó. É uma carta que tem dois lados. Daí tipo assim, tem evolução do outro lado. Ou pode ter assim... Tem várias possibilidades. Dá pra fazer o personagem num lado. E daí a habilidade dele de virar um item. Daí tu coloca o item do outro lado. Daí é só virar. Tipo isso. Isso corre, é aquele lá, aquele que tava no Insta. Aquele personagemzinho vai virar outro personagem que vai ser bem grande, hein? O bicho é grande. Aqui, beleza. Agora arrumei o ócio. Tudo certinho agora. Agora, é, beleza. Arrumei. Beleza. Tudo certo. Pera aí. Certo. Daniel, podia ter um vídeo sendo apresentado por um Lucas diferente, tipo, só... Você, só que paz e amor, good vibe, seria legal. Que isso, galera? Seria legal, seria da hora a ideia. E assim, eu vou começar a fazer vídeo assim aqui no canal, vou começar a fazer efeito especial, essas coisas. Daniel Souza? Sim, vai trazer, hein? Vai ser massa, vai ser massa. Um carinha, um inscrito aí, falou que tinha já em Dragon Ball. Esse tipo de coisa. William Marcelo, eu não vou fazer um good vibe, essas coisas. Se fosse um cara diferente, assim... Mas é muito, assim... Eu não quero que seja cringe, entendeu? Sabe o que é cringe? Não quero que seja cringe. Entendeu? Cringe não. Entendeu? Você é eu normal. Porque assim... Chega lá, faz uma atuação que... Nossa! Que dá uma reviravolta no estômago, assim, sabe? Cringe. William Marcelo, cringe, vergonha alheia. Algo que causa vergonha alheia. Galera fala de cringe. Isso que é cringe. Denise, usar cringe é cringe. Eu nem sei mais, eu não sigo essas coisas, essas internet. De, sei lá, essas... como é que fala? Gen Z. Geração Z. Galera... Vou fazer aqui, né, o grande, o nosso rinoceronte. Beleza. Tudo certo. Galera, temos 32 pessoas na live, de coração, todos estão aí. Vou pegar minha lapiseira, tá aqui. Marelô, de boa, tranquilo, tamo junto. Valeu por estar até aqui na live, né. Valeu, depois volta aí, tamo junto. Heitor Viana chegou na live, o grande Heitor Viana. Eita, que isso? O grande Heitor Viana chegou na live. Cara, tamo junto de coração. Tu é demais. Tu é demais. Ó, pegar aqui minha borracha, né? Que é essencial. E galera, só vamos. Só vamos. Ó. Então ele é um rinoceronte, né? Um detetive palhaço. Tá aí na tela pra vocês, né? William Marcelo, não tem, cara. Não tem. Juan Matheus, boa tarde, cara. Boa tarde, hein. Tamo junto. Voltou. Agora voltou. Eu consigo ver no celular quando trava, cara. Isso que é bom. Voltou aí. Deu um delay grande, hein. Exatamente, um relacionamento de detetive diz... Opa! Cara, uma pergunta pra vocês, uma pergunta. Uma pergunta bem leve, assim, bem interessante. E pra raciocinar. Será que palhaço pode ser um adjetivo, que o cara é palhaço, ele age como um palhaço? Ou é um palhaço mesmo?
Será que podia ser ele agir como um palhaço, um detetive mais brincalhão? O que acham? Digam no chat. Tô aqui só olhando, ó. Tá aqui embaixo. Deixa eu mostrar pra vocês. Tá ali. Adjetivo fica melhor, né? Pedro Peixoto falou que adjetivo é melhor. Agir como palhaço. É melhor, galera. Eu acho que é melhor. E não foge. Tá ali, né? Não fugimos da palavra. Tá ali a palavra, entendeu? Pô, sabe aquele detetive mais brincalhão? Mais relaxado? O cara é meio relaxado, sei lá. Usa roupa meio rasgada, assim. Não rasgada, mas suja, assim, sei lá. Isso aí, daria personalidade pra ele. Teria a personalidade ali. Então é isso, galera. Vamos fazer aí nosso rinoceronte. Nosso grande rinoceronte. Deixa eu ver vocês aqui. Cara, valeu. Todo mundo que estão aqui nessa live comigo. Tamo junto. Quarta-feira tem vídeo, hein? Quarta-feira tem vídeo. Avise todo mundo. Todo mundo que você conhece aí. A sua avó. A sua tia. Todo mundo. Até o seu cachorro aí. Avisa ele. Que vai ser top. Até o seu cachorro vai gostar. Beleza? Vamos lá. Rinoceronte. Já fico no aguardo, Lucas. Valeu, William. Tamo junto. William é top, hein? Tamo junto, William. Tamo junto, cara. Tá. Rinoceronte é um bicho forte. É um bicho forte. É grande, bicho. Nossa. Tô vendo aqui umas fotos. Galera, como é que eu vou fazer isso? Beleza, vamos lá. Só vamos. Aqui eu ia falar. Galera, vocês conseguem perceber? Quem viu ali o stories? Eu fiz um stories filmando a tela da edição ali. Vocês viram que a edição tá diferente, né? Williams, percebeu como é que tava a edição? Que tava meio... Que eu fiz um... Coloquei um filtro de desenho, assim. Tá lá no destaque. Se vocês querem rever depois, tá lá no destaque de bastidores. Tem uma edição diferente, hein? Vai ter uma ediçãozinha legal, diferenciada, que eu nunca usei no Lion Lucas. Viu, né, William? Que, tipo assim, eu fiz um esquema assim, tava ali o desenho, daí eu passei a caneta assim, daí a caneta fez uma transição para outro desenho. Vamos ver, vai ter umas coisas assim. O Daniel também viu. Vai ter umas coisas assim, galera, umas coisas legais aí. Beleza, vamos lá, vamos começar aqui. Cara, tá muito apertado isso aqui. Vou ter que mudar depois de novo esse setup aqui. Por que tá tão apertado assim, galera? Não entendo como é que tá tão apertado. Tem que dar uma melhorada depois. Melhorei a live. Na última live tava perfeito. Ah, eu acho que é porque a gente só faz carta, galera. Daí carta é pequenininha. Daí não precisa ocupar um espaço de uma folha, sabe? Acho que é por causa disso que eu tô estranhando. Porque, tipo assim, a carta é literalmente isso aqui. E a folha é isso aqui. Por isso. Depois a gente resolve isso aqui. Essa situação. Carta é da hora, galera. Carta é da hora fazer live. Acho que eu vou fazer todo dia carta aí. Pra gente cumprir aquela meta de 500 cartas, hein? 500 cartas no ano. Vamos começar logo, né? A fazer esse desenho, esse rinoceronte. Esse rinoceronte. Quase que eu falei rissoneronte. Daí é demais. Salve aí pro Ezequiel Salles. Salve, mano. Tamo junto, Ezequiel. Tem sombra aqui, não gostei. Não estou gostando disso. Tem que mudar isso aqui depois, galera. Beleza. Vamos começar. Deixa eu olhar aqui a referência. Faz o seguinte. O Eduardo já tem outro rinoceronte hoje. Outro? É a primeira que a gente faz aqui, Heitor. Isso aí, Daniel, Lucas Pronúncias e o William ali falou. Dicção, ajuda, sempre ajudando, sempre me auxiliando aqui, galera. Dicção sempre me auxiliando. Só que não, né? Beleza, vamos lá. Fazer esse rinoceronte. Começando aqui por isso aqui.
pelo que eu tô vendo, ó, é assim, daí eu faço assim. E daí eu faço a cabeça. Tá, a cabeça dele é assim. A cabeça dele é assim. Eu sempre faço essa cabeça quadrada. Lembre-se, cabeça de Minecraft. Cabeça quadrada. Quem quiser fazer do meu jeito aí, faço assim. Começa tudo quadrado, depois eu vou arrumando, né? Ajeitando. Então, aqui tá a cabeça do rinoceronte. Deixa eu aumentar um pouquinho aqui. Daniel, eu comprei um caderno do Among Us. Que isso, Daniel? Tu vai ficar sus, hein? Vai ficar sus. Beleza. Vou colocar aí um shift. Já colocando os detalhes aí. Faz redondo. Perfeito. Depois a gente vai acrescentando mais coisas. Fala, galera. Apareceu um anúncio aleatório no meio da tela do celular aqui. Desculpem. Quando eu montar as lives de HQ, tem mais multiversos inscritos. Heitor, vamos fazer. Por enquanto vamos fazer carta. Vamos fazer umas cartas aí nas lives. Aqui é uma exceção que eu fiz uma enquete perguntando o que vocês queriam, né? Mas assim, vai ter carta por enquanto porque eu tenho que preparar, fazer essas coisas. Tô melhorando a live também. E fazendo os vídeos, né? Tem vídeo aí que vai ter mais trabalho de fazer. Vai ser mais trabalhozinho. Então acho que os vídeos vão ter mais essas coisas mais complexas, tipo multiversos inscritos, essas séries maiores. E live vai ter coisa mais simples, carta de batalha, talvez aí algum especial, né? Tipo, especial de perguntas e respostas ao vivo, alguma coisa ao vivo com vocês. Vamos ver. Daniel. Ah tá, a caneta estragou. Eu achei que era uma coisa pior. Eu entendi que tinha gravado 24 horas um vídeo. E não tinha gravado nada. Isso que eu tinha entendido. Quando eu fui ler que eu vi que outra coisa. Ah, caneta estragar é mínimo, né? É uma coisa pequenininha. É ruim, mas é pequenininho, né? Imagina se tu... Quando eu fizesse uma coisa pior, né? Eita, galera. Meu, não posso clicar na tela, senão... Beleza. Vamos continuar aqui. Beleza. Eles normalmente tem dois, né, então. Deixa eu ver. Certinho. Dois. O olho vai aqui, ó. Eu vou mudar um pouquinho isso aqui. Eita, tem que dar play aqui pra poder... Beleza. Gabrielo. Agora eu tô um pouquinho, só um pouquinho assim. Eu baixei ali, tá baixado no meu celular. Gabrielo. Tá baixado. Fazer aquele olho de sempre, né, que eu faço. Esse olho aqui eu tô gostando bastante, hein. Tô pensando em colocar nos quadrinhos. Tô gostando demais desse olho aqui. Deixa eu pensar um pouquinho melhor. Como é que vai ficar a situação aqui? Eu vou ter que apagar e fazer ele mais... Aqui tá muito 2D, ele tá muito 2D, tem que ficar mais 3D. Entendeu? Não vou fazer o shift primeiro, vou fazer o shift depois. Vou fazer o seguinte. Tá aí. Cebolito, o que é isso, Cebolito? Calma aí, se acalma, Cebolito. Falando que é um Among Us. Que isso, Cebolito? Calma aí, Cebolito. Galera, que engraçado. O nariz dele aqui, ele não é em cima, ele é aqui embaixo, assim, ó. O nariz do restaurante é aqui embaixo. Que isso, galera?
Beleza, vou esperar um pouquinho fazer esse nariz. Tá? Esse nariz aqui. Levi voltou, bem-vindo de volta, cara. Tamo junto. Tamo junto. Valeu, hein. Essa sobrancelha aqui eu vou fazer pra cima, porque já que ele é um palhaço. Ele não é um palhaço, mas é a personalidade dele, né? Vou fazer o nariz aqui mesmo. Que animal que a gente fez também? A gente fez um crocodilo nas casas de batalha, né? Verdade. A gente também fez um javali, que foi em forma de brinquedo. William Marcelo, a gente entrou numa conclusão que não vai ser palhaço palhaço, vai ser palhaço de adjetivo. O adjetivo palhaço, não vai deixar de ter a palavra, entendeu? Entendeu? Tipo isso. Beleza, vou fazer mais cedo. Desenhar um pouquinho mais rápido aqui. Tô tentando entrar numa conclusão aqui, galera. O que eu vou fazer direito aqui? Faz o chifre aqui. Outro aqui. Giban BR, tchau relâmpago pra você, mano. Um tchau relâmpago, tamo junto. Tamo junto. Aqui eu vou fazer uns estragos, né? Aqui outra sobrancelha. E a boca vai estar aqui, assim. Deixa eu fazer a orelha agora, né? Beleza? William Marcelo, falou, William. Tamo junto. Valeu por estar nessa live aqui. Vamos fazer aqui o reflexo na sobrancelha dele. Os reflexos. Galera, valeu de coração. Todos estão nessa live. Tamo junto. Vamos terminar aqui esse rinoceronte detetive. A boca aqui dele, né? Beleza. A cabeça dele tá parecendo mais de cavalo. E aí, Aparecida Dias, bem-vinda à live, tamo junto. O Veloz chegou na live aí, tá falando dos stories. Valeu, Veloz, tamo junto. Valeu. O Vank Sub também chegou na live, valeu, cara. Tamo junto. Aquele stories lá demorou apenas uma hora pra ser refeito ali. Ser feito. Apenas uma hora. Apenas. Mas valeu a pena, foi legal. Vou ver se eu salvo, não sei se eu salvo ali. Em algum destaque. Nos especiais eu queria colocar nos especiais. Tem uma aba especiais lá, né? Mas não sei. Tá, deixa. Queria colocar o outro olho aqui. Tipo aqui assim. Será? Não, não funcionou tanto assim. Não funcionou tanto como eu esperava. E eu não vou fazer igual. É que eu tô tentando fazer.
igual a referências, que eu não vou fazer igual. Velocity, sim, ficou mexendo o saco. Mandei sair, né? Não tem o que fazer. Mandei sair. Velocity, tu perdeu uma coisa no começo da live. Vocês perderam uma coisa no começo da live. Quem tá chegando agora perdeu uma coisa no começo da live. Depois dá uma olhada lá. Eu provei ali que existe multiverso. Chamei ali o 31 e o 42 pra vir aqui comigo. Depois dá uma olhada lá. Deve estar no minuto 12. Vai em 12 lá. Ou 15. Ou 20. Na pausa, quando faço a pausa lá. Em cima da cabeça, Janderson. Que isso? Que nariz é esse? Que nariz é esse, cara? Ó, eu vou fazer o seguinte, eu vou ignorar completamente a referência e fazer do meu jeito. Vai continuar sendo rinoceronte, isso aqui diferenciado. Fazer uma sobrancelha diferente. E aqui vai ser o seguinte. Vai ser o seguinte. Eu voltei a live e vi você falando com os outros Lucas. Falei com eles lá, galera. Falei. Tô falando o que eu falei. O diverso é real, tô falando. Beleza, tá aí a sobrancelha. Ó, tá ficando mais legal. Tá ficando mais bonito. O negócio. Todos os velocirantes têm dois chifres? Pelo que eu tô vendo, sim. Todos têm dois. Todos os velocirantes têm dois. Todos eles têm dois. Então eu vou fazer mais um aqui, ó. Tranquilo. Menorzinho. Tá aí. Fazer o... Eles têm meio que isso aqui também, ó. Em volta do chifre. Tá aí. Tá aí ele. Vamos começar a fazer o corpo dele. Você tem irmão gêmeo? Sim, Velocity, eu tenho. Não é irmão gêmeo, é... Multiverso, cara. Não é irmão gênio. Irmão gênio. Não. Gêmeo. Falei gênio. Irmão gêmeo. Não é, cara. É multiverso mesmo. Sem brincadeira. Fala a verdade. Ó, eu vou falar. Não foi edição de vídeo que eu fiz ontem. Não foi. Não fala que foi isso que não foi. Não foi edição de vídeo que eu fiz ontem. Das 8 às 10. Não foi. Não foi, galera. Beleza. Fazer um pescoço aqui. Pescoço bem top. Tá aí o pescoço. Na verdade, essa é a sobrancelha que eu quero fazer aqui. Não, depois a gente muda ali. Se precisar. Vou ter que investigar isso bem profundamente. Ai, meu Deus. Fazer um nariz maior, porque no nariz de restaurante é maior. Tá aí no nariz dele. E aqui não vou fazer a junção, né? Vou fazer a mandíbula aqui. Galera, eu tenho que depois arrumar esse setup aí que tá complicado. Deu pra ver que não foi edição. A não ser que vocês saibam, eu tô muito bem. Cara, foi edição de vídeo. Eu juro, foi edição de vídeo, cara. Foi edição de vídeo.
Daí assim, eu fiz o seguinte, eu peguei o vídeo que eu gravei, eu gravei um vídeo só, que é eu aqui falando, né? Eu fazia assim, ó. Fala pra ele ali, fala pra ele que é verdade. Fala pra ele que eu... Fiquei vendo o canto pra aparecer ali. Daí eu regravei depois, com o vídeo de fundo, pra eu saber o que eu tava falando. Daí com 42. Com 31 não foi. Com 31 eu tive que improvisar, eu tive que gravar porque não tava rodando direito. Daí eu tive que fazer ali. Daí eu fiquei aqui. Eu ficava aqui. Depois eu vim aqui em pé mesmo. Sei lá, eu vim aqui. E fiquei assim. Depois eu só cortei com a máscara. Cortei aqui assim. É isso. Assim, não é fácil, não é só isso assim. Ah, simplesmente cortar. Não, é difícil, o negócio é difícil. Porque tem que cortar assim a pessoa. Depois colocar suavidade pra não ficar seco o corte assim. É difícil o negócio. O Heitor, o universo da edição. É isso aí, Heitor. Vai ter bastante dessas coisas aqui no canal, galera. Mas daqui pra frente. Tá aí a mandíbula dele. Aqui a gente tem que fazer assim. Galera, fala pra mim, tá? É um rinoceronte? É um rinoceronte ou não? Fala pra mim rapidinho. O Veloz, achei que eu tinha irmão gêmeo. É, essa é a intenção, né? Causar confusão na pessoa. Era o que eu queria fazer, trollar de verdade, assim. Então eu consegui. É um rinoceronte ou não, galera? Isso aí, vou colocar daqui a pouco. Daqui a pouco. Só fazer aqui o corpo. Aqui. Deixa eu fazer aqui primeiro o tronco, né? Como sempre, faz o tronco aí. Não vai aparecer muitas pernas, mas vai aparecer o torso aqui mais. Vai aparecer. Tá aí o torso do rinoceronte. Eu estou perguntando, galera, se parecia um rinoceronte, assim. Pra confirmar se parecia ou se parecia outra coisa, assim. Só isso. Gola. Tá aí a gola. Tá aí. A gola do nosso rinoceronte. Eu queria muito que esse rinoceronte, sinceramente. Que eu queria fazer um rinoceronte, sabe? Que eu nunca fiz. Queria fazer só isso. Tá aí. Agora aqui essa parte. Meter aqui certinho, bonitinho. Agora os botões. Aí. Aqui dá uma apagada e deixar mais retinho. Beleza, galera. E aqui embaixo vai ter. Será que a gente faz um colete embaixo? Deixa eu ver aqui. Detetive. Referência de detetive. Detetive. Galera, vou de coração todos, estou nessa live, deixa eu ver quantos que tem. Quantas pessoas tem. Talvez esteja desatualizado, mas está aparecendo aqui pra mim 29. Então valeu de coração todos, estou nessa live, de coração. Vocês são demais. O Blup tá acompanhando aí. Ah, é... Beleza, normal aqui. Aqui, ó. Daí vai começar um canal top. Vai gravar um vídeo ali. Top, hein? Top demais. Beleza, que é fazer a gravata e tal, bonitinha. Tá aí. Os
coisinhas da gravata. O Veloz tá falando que uma das narinas tá muito pro lado esquerdo. Pro lado esquerdo. É que tá tipo assim, tá. Eu acho que tá certo. Porque tipo assim, ele tá. E tá nesse ângulo aqui, ó. Minha mão. Minha mão é cara dele. Ele tá nesse ângulo dele. Aparece o nariz aqui, ó. Se eu tivesse mais de frente, eu ia fazer a narina mais perto e o olho aparecendo ali. E coisa mais pra cá, mas ele tá assim, ó. Tá ali. Beleza. Deixa eu dar uma raciocinada aqui agora. Pensar, acho que vai ser só isso mesmo. Só tem que colocar umas características pra mostrar que ele é um palhaço. Não um palhaço de verdade, mas um palhaço no adjetivo dele. Emoção, assim, de personalidade. Saquei, Veloci, agora saquei. Saquei. Mas eu acho. Então o problema é o chifre. O problema daí é o chifre, não é o nariz. O nariz tá certo, junto com o olho e tudo. Tá certo, só é o chifre mesmo, então. Depois eu vou dar uma olhada aí. Esse aqui tá errado, esse aqui é mais pra cima. Opa! Vamos pra trás. Beleza, vou fazer a mão dele, só que eu quero ver uma posição legal. Eu tenho que colocar o OBS aqui desse lado, porque eu fico olhando pra aqui toda hora. Agora sim. Agora eu posso olhar pra cima e ver o desenho melhor, que aqui eu não consigo ver direito. É sério, eu consigo ver direito aqui. Veloci, faz uma estampa de bolinhas na roupa dele. Eu vou ver o que eu vou fazer. Eu não tô aparecendo na câmera, galera. Beleza. Faz um tempinho que a gente não faz esses personagens assim de verdade, assim. Tipo, com o braço assim. Aparecendo totalmente. Por enquanto é só carta, né? Não precisa colocar o braço inteiro, essas coisas. Tá aí. E a mão tá aqui. Vou fazer três dedos. Beleza. Depois eu dou uma melhorada aí nessa mão. Galera, já são 7:10. 7:10. O Veloci perguntou: o que você acha do Mutante Rex? Acho legal. Eu já vi, já. Nunca, não cheguei a ver tudo assim, mas já vi quando pequeno. Passava no SBT, eu acho, sei lá. Eu lembro quando o Lucas nos confundiu com duas cartas iguais do Mago do Tempo. Ah, é verdade. Que eu fiz uma mágica, né? Uma mágica top. Por enquanto vai ser isso mesmo. E aqui vai estar segurando uma lupa. E a mão dele vai estar maior, tá? Deixa eu fazer aqui, ó. Isso aqui é uma...
um exemplo da mão dele. Aqui tá muito pequena, cara. Mão de rinoceronte cartoon. Não é desse tamanho ali. Essa musiquinha é legal. Essa parte da música é legal. O que vocês estão achando do jazz, galera? Do jazz. O que vocês estão achando aí? Vou colocar no YouTube aqui. Temos... Tá carregando aqui a página. Temos... Ainda não saiu de 29. Deve estar desatualizado isso ali. Tá dizendo que temos 29 pessoas. Não sei quantos tem. Mas valeu de coração. Todo mundo tá nessa live acompanhando. Tamo junto. Beleza. Esse braço a gente faz assim. Ah, esse braço tá da hora, hein? Quem concorda que esse braço aqui tá da hora? Eu gostei, caramba. De primeira eu consegui fazer. Só tem que colocar esse aqui mais pro lado. Tá aí, esse aqui um pouquinho mais pra cá. Vocês estão achando? Obrigado aí, o fanboy da DC e FNAF. Valeu, mano. Falou que jazz é top. Jazz é top, cara. Jazz não tem o que fazer. Jazz é top. Levi postou uma carta no Insta. Massa, mano. Da hora. Da hora, hein? Valeu, Felipe Correia. Valeu, mano. Acho que a gente tem mais gente do que 29. Tô achando. Nesse celular tá aparecendo que tem 10 pessoas assistindo. 25 pessoas, valeu. Todos estão nessa live. Tamo junto. Chegou o Rafa também. Valeu, mano. Tamo junto demais. Cauã Vídeos também chegou na live. Que isso, valeu, mano. Tamo junto. E aí, mano, beleza? Beleza. Beleza. Tá ficando massa. Gostei. Tô gostando. Depois a gente faz a lupa aqui. O que é isso aqui embaixo? Tem um pedacinho de borracha aqui embaixo. Atrapalhando. A lupa dele, tem que fazer uma lupa maior. Fazer ela passar aqui, ó. E aqui. Lupa grande, hein? Lupa grande, hein? Lupa grande. É grande demais. Grande demais esse negócio. Greg tá chegando aí novo. Vai ter vídeo quarta-feira. Eu vou postar no Instagram, na comunidade do canal. Vou postar pra vocês também. Mas estou avisando aqui, né? Vai ter vídeo quarta-feira. Então se preparem. Acho que meio-dia. Meio-dia tá bom, né, galera? Quarta-feira ou meio-dia. Vou terminar hoje ele aí. Terminar hoje. Heitor Viana, só observando. Só observando. Tamo junto, Heitor. Valeu por estar observando aí a nossa live. Tamo junto demais. Tamo junto. Beleza. Aqui tá a lente da lupa. Tá bem básico, galera. Tá bem básico aí os esboços e tal. Depois a gente vai dar aquela caprichada. Depois a gente dá aquela caprichada top.
ficando top. Aqui tá a manga dele dobrada. Isso aqui é um colete, tá, galera? Esqueci, tipo, um colete barra terno. Tá vendo o colete que ele cortou? Tá aí, galera, personalidade de palhaço dele. É um detetive com bom humor. É meio difícil, né, ter um detetive de bom humor. Mago do Tempo vai ser palhaço na personalidade dele. Não na coisa física, porque senão vai misturar muito, né? Ficou um negócio muito maluco. Até podia fazer, mas... na personalidade fica mais legal, dá pra usar melhor o personagem e tal. É um detetive palhaço. É um ressonante detetive palhaço. Faz palhaçadas. Riquelme Brawls também valou, hein? Valou, valeu. Meu senhor. Tem que trabalhar isso aqui, galera. Tem que trabalhar. Valeu, Riquelme Brawls. Tamo junto de coração por estar acompanhando aqui esse desenho. Chapéu vai ter. Só que eu não vou colocar agora. Daqui a pouco eu coloco, galera. Calma aí. Olha, essa cadeira aqui tá fazendo uns barulhos. Que é a manga dobrada. Aqui o espaço do jaleco aí que ficou. Não é o jaleco, do colete. Aqui é o colete também. Aqui é a manga. Tá dobrada. Beleza. Quase acabando, galera. Basicamente o esboço aí. Só vai faltar o chapéu, né? Aqui tem que aumentar o braço. Agora que eu percebi. Tem que aumentar esse braço aqui. Muito. Aumentar muito. E a mão também. Aumentar essa mão dele aqui. Tá muito pequena. Apagar e fazer uma mão maior. Igual essa aqui. Essa aqui, ó. Galera, qual vai ser o nome dele? Quem vocês acham de nome aí? O que vocês acham de nome aí? Lucas, você podia chamar o Lucas do Universo 40. Ser bonito não dá. Eles agora estão resolvendo o treco lá. No multiverso. Então não dá. Eu também tranquei a porta pra... porque tem aquele cara mexendo o saco. Não sei qual que é o número dele. Tô nem aí também. Aquele lá do Stories que eu fiz ontem. Então ser bonito não vai dar, né? Depois eu faço, sim. Outra hora eu chamo. Já chamei hoje já, dois aí, então tá bom. Tá de bom grado aí, galera. Tá de bom grado. Já tá bom, galera, já tá bom. É... Hinnitz. Hennick. Vamos ver. Vamos ver. Detetive com palhaço e rinoceronte. Não tem como misturar as três palavras. Lucas, faz ele sempre contar uma piada quando aparecer. Nossa. Isso aí vai ser legal, vai ser da hora. É esse aí mesmo, Heitor. Essa é a personalidade dele. Esse é um cilindro. Tá cilindro mesmo. Aqui é a mão dele, que é bem grande. Aqui é o braço dele normal, que tá conectado à mão. Tá mais dobrado assim, ó. O Cebolito Detetive Teronte. Clauder. Felipe Corrêa, Clauder.
Qual é a ponta e marca da sua lapiseira? O Santos Arte perguntou. A minha lapiseira é a Graph Rock da Pentel. Galera, não tenho preferência. É boa. Eu tô usando até agora, então isso aí. É boa. Quem quiser comprar igual, né? Graph Rock 0.7 da Pentel. Tá aí o código, tem um código aí. Pode pausar aí. E a ponta é 0.7. Tá aí. Pentel? Opa, Pentel, beleza? Como é que vocês estão hoje? Boa noite. Então, né? Estão aí fazendo um marketing aí pra vocês, ó. Com detalhes aí pra vocês, ó. Pra comprar aí igual, né? Quem quiser. Tá aí. Rafa, valeu, mano. Vai ter vídeo da carta misteriosa? Vai ter. Quarta-feira. Quarta-feira tem. Quarta-feira. Pode ficar ligado também no Instagram. A comunidade do canal, que eu vou ficar avisando por lá. Caso esqueça, né? Mas tá aí. Quarta-feira tem vídeo. Agora sim a mão tá legal. Tá aí. Agora sim tá boa. E aí, galera? Ô, galera, tô gostando. Gostei. Até a gente fez rápido. Fizemos rapidinho, hein? Ficou massa, ó. Falta só as pernas que não vai aparecer, né? Só um pouquinho. Deixa eu aumentar aqui a ponta. Beleza, tá aí. Falou, o Encinho, até quarta? Tem live amanhã, hein? Tem live amanhã, o Encinho. Se quiser vir amanhã, tá aí. Guscard, cadê a divulgação do Leão Lucas, hein? É, Guscard, valeu aí pelo apoio, valeu. Uma hora vai ter, vamos ter aí, hein? Só vamos fazer mais vídeo aí, produzir mais uns vídeos top. Começando por quarta-feira. Vai ter um bem legal aí pra vocês. Quando eu falo assim, diferente, é diferente mesmo, galera, porque... É bem diferente dos vídeos normal. É muito diferente. Muito diferente. Não tem eu falando assim. E aí, galera, eu sou o Lucas Leonel e nesse vídeo vamos fazer aí uma carta dupla. E é isso aí, galera. Se inscreva no canal. Quem tá gostando do conteúdo. É diferente. É diferente disso, entendeu? Começa já, ó, no pique, entendeu? Então é diferente. Última vez que eu vou falar isso. Porque já tá irritante já. Já tá irritante. Eu tenho que mudar esse setup aqui. Eu estou literalmente apertado aqui, sendo esmagado pra desenhar isso aqui. Não é bom, né, galera? Uma experiência bem ruim, assim. Desenhar num lugar apertado, assim. Mas tamo indo. Vou mudar isso aqui depois. Aqui é a calça dele. Bolso. Isso aí. E agora, o chapéu. O chapéu de detetive. Lucas, mostra o Star Lee. Beleza, galera. Tem um carinho do Star Lee? Vou mostrar ele rapidinho, beleza? Quem quiser ver, ele tá lá no meu Instagram. É no destaque cartas. Beleza? Quem quiser ver lá em HD. Já vem aí. Ó, galera, tá aqui, quem quiser ver aí, tá aqui, Star Lee, esse javali brinquedo desse universo que a gente não sabe ainda, e elemento que a gente não sabe também, na verdade o elemento é mágico, né? Então esse aí é o Star Lee, galera, quem queria ver aí, quem tava em dúvida, como é que ficou ele, né? Mas quem quiser ver...
perfeitamente ele, tá lá no meu Instagram. É só ir lá. Tá aqui, ó. Ali do lado. Ali do lado, na verdade. Ali do lado. Tá ali escrito na tela pra você ver esse Starly, beleza? Tá aí, galera. Tá aí, nosso Starly. Esse aqui é o mais novo. Reginaldo. Não. Rinoceraldo. Rinoceraldo, sei lá. Calma aí. Deixa eu arrumar aqui o chifre, né, galera? Bem rapidinho. Olha, vai ter que estar aqui, assim. Vai estar aqui. Tá aí. Depois fazer uns detalhes no chifre dele, uns estragozinhos, sabe? Uns estragos. Peraí. Ah, tá. Eu só tava com dúvida ali que o fanboy ali do FNAF, não sei o que. E o que? DC? Falou ali que não tava sexta-feira. Só queria saber o que era. Tava falando da carta, né? Foi top sexta-feira, galera. Foi top. Live de sexta foi da hora. Torneio de card... Os torneios de cards do seguinte sempre são legal. São live da hora. E é massa também, porque é tipo criando personagens. Porque às vezes que é umas coisas que eu nunca vi, sabe? Eu sou obrigado a fazer. Ah, não! Sexta-feira foi criando cartas com palavras aleatórias. É, daí é tipo isso aqui em carta. Beleza. Tá aí, basicamente. O rinoceronte aí. Deixa eu fazer a orelha dele maior. Tá muito pequena. Tá muito realista aí. Que maior. Aí, agora sim. Tá aí. Tá a orelha dele, galera. O que vocês estão achando, hein? Esse chifre ali tá meio estranho. Calma aí. Agora sim. Agora melhorou. Tá tudo certo ali o resto. Aqui vai ter meio que um trago assim, ó. E galera, vai ter uma referência a palhaço aqui, hein. Valeu, Felipe Correia. Valeu. Valeu, Levi. Valeu, hein. Aqui vai ter uma referência a palhaço. Quem sabe da referência? Quem sabe o que é isso? Quem sabe o que vai ser útil? Quem sabe o que eu vou fazer? Quem sabe a referência que eu vou fazer? Quero ver no chat aí. Quero ver. Opa, Felipe já mandou, mandou na certa aí. Só uma referência aí. Flor do Coringa. Gabriel falou. Vou fazer uma... Esse aqui melhorzinho, tá meio estranho. Beleza, aqui também. Vou dar uma ajeitada. Aumentar essa gola aqui, mais arredondada também.
Aqui tá perfeito, assim, tá normal. Tá o de sempre. A gente faz umas bolinhas na gravata. Gravata de bolinha. Tá aí. De palhaço, coisa de palhaço. Só que é bem pequenininha, coisas pequenas, detalhes assim, sabe? Daniel vai, com certeza. Ele podia ser do universo dos animais, né? Onde tem o Osmar. Imagina, crossover de Osmar com esse carinha aqui. Tá aí o bolso dele. Fazer aqui meio remendado, ó. Guscard, acho que eu vou fazer aqui mesmo, porque a gente já fez a posição, tudo. E o principal que tá segurando é a lupa, né? Ele tem mais foco ali. Deixa eu ver aqui o chapéu rapidinho. Chapéu é complicado, galera. Chapéu é mais... Será que dá pra pintar ainda hoje? Acho que não, Daniel. Já é 7h31. A gente vai ter que fazer em off essa parte aí. Eu posto no Instagram pra vocês e também no meu... No feed, né? No feed, que é as postagens normal, não stories, né? Daí vocês dão uma curtida lá, fala que tava na live. Eu tava na live, hein? Gostei. Ou não gostei, né? Odiei. Nossa, tá horrível. Comenta lá. É isso aí, galera. Valeu. Todos estão acompanhando a live. Tamo junto. Tamo junto demais, hein? Eu tô focando muito na orelha, tenho que esquecer a orelha, fingir que ela não tá aqui. Vou fazer o chapéu. Beleza. Felipe Correia, vai ter. Vai ter, Felipe. Vai ter, hein? Confia. Confia. Aquele meme do Will Smith. Confia. Arthur Silva. Pra mim, chapéu é fichinha. Heitor Viana, a live 50 vai ser especial? Não sei, Heitor. A 30 podia ter sido especial, mas não, mas foi especial. Todas as lives, todas são especiais, entendeu? Todas as lives são especiais. Todas. Tô pensando aqui, raciocinando, galera. Aquela raciocinada de sempre, aquele momento análise. Momento análise. Pra dar uma analisada na situação. Aqui vai ter um chapéu detetive. Tá aí. Tá legal, hein, galera? Kabunk tá aí na live, não tinha visto. Ah, tá aí, voltei de novo. Tamo junto, Kabunk. Valeu por estar na live. Tamo junto demais. Show. Momento análise. Eu tô vendo desenho aqui na tela, galera. Tem uma tela aqui, ó. Eu tô vendo desenho aqui também. Porque aqui o celular fica na minha frente, não. Tá na minha cara o celular aqui, ó. Eu consigo ver melhor ali. Beleza. Tá tudo certo, eu acho. Tudo pronto. Só falta o detalhe do chapéu. E eu acho que é isso aí. Deixa
Deixa eu ver uma coisa aqui. Acho que tá tudo certo. Acho que não tem mais o que fazer aqui. Vamos ver os outros detalhes aí que dá pra fazer. Beleza. Aqui, será que a gente coloca uma flor ali? Uma flor aqui também? Ou outra coisa de palhaço? Que outra coisa que o palhaço usa? Que outra coisa, galera? Jesus, a gente tinha caído a live. Acho que é isso, galera. Esse é o nosso personagem de hoje. Tá aí, basicamente. Quase 7h40, faltam 24 minutos. 24? É. Bigode, eu não sei se é bigode, hein? Não, a gravata já tá aqui, ó. Tá falando gravata pra borboleta no chapéu? Deixa eu ver aqui, chapéu de palhaço. Clown. Tem aquele helicópterozinho assim, sabe? Acho que vou fazer isso. Sabe aquele mini helicóptero? Clown hat. Eu não sei porque as pessoas gostam de palhaço. Não, eu odeio palhaço. Bicho feio, mano. Eu não gosto. É, tem uma florzinha no topo. É, tem florzinha no topo. Umas bolinhas. Tem umas bolinhas, uma flor, umas plumas, sabe? Helicóptero não tem. Não tem aquele mini helicóptero. Interessante, não tem. Vou fazer uma bolinha. Uma bolinha colorida aqui. Vai ser colorida. Não é cinza, não. Vai ser colorida aí. Então tem aspectos de palhaço. Bem pouco assim. Com detetive, que é o principal aí dele. Já que tem aspectos de palhaço, vou fazer um pouquinho mais sério. Lucas Exposed. Que isso? Como assim, cara? O que eu fiz? Eu não fiz nada, galera. É, realmente, palhaço é um bicho meio ruim, assim. Não tem graça. Eu prefiro uma pessoa normal fazendo uma coisa engraçada do que um palhaço. Mas não sei, criança é outra coisa, né? Agora sim, agora é um detetive. Agora o cara é um detetive. Agora traz respeito. Traz um pouco de respeito em meio a palhaçada, sabe? Em meio a palhaçada. Felipe Correia, eu sei, cara. Calma. Calma, Felipe. Eu sei que é verdade. Beleza, galera? Valeu de coração todos que estão nessa live. Tamo junto de coração. Vocês são demais. E galera, só posso dizer a vocês que esse multiverso está se expandindo cada dia mais. Com as cartas, com os personagens novos. Está crescendo, galera. Esse treco está crescendo demais. Crescendo exponencialmente. Tem muita coisa que pode vir por aí, hein? Muita coisa mesmo. Então esse aí é o nosso detetive rinoceronte. Está aí. Fizemos. Só falta passar a caneta e pintar. Mas será que a gente consegue pintar? Pintar acho que não. Passar a caneta, tudo bem. Tudo bem, eu aceito. Galera, vou dar uma respirada aqui agora. Vou falar um pouquinho com vocês. Como é que tá aí, galera? Valeu, Daniel, pelo elogio, cara. Valeu. Valeu. Eu gostei também. No começo eu achei assim, sei não, hein. Não vai ficar bom. Não vou gostar. Gostei. Achei legal.
Achei legal. O rosto dele pode ficar um pouquinho melhor. Eu tenho que falar, pode ficar melhor. Mas do jeito que tá, tá legal. Eu só não... Sabe assim, quando tu acha que pode melhorar, mas você não sabe o que pode melhorar? O que é que tem que melhorar? Você olha pro desenho e fala assim, tá sus, tá estranho. Mas você não sabe o que é. Passa a caneta agora, Heitor Viana. Valeu, daqui a pouco eu vou passar, calma aí. Valeu todos que estão nessa live, tamo junto. O que você acha de fazer a lupa dele trincada? Eu pensei nisso quando eu fiz ela. Só que eu pensei, não, daí é demais. Porque assim, ele é um detetive palhaço, mas tem que ter profissionalidade também, né? Porque é coisa séria que ele vai lidar com, sei lá, roubar o banco ou coisa pior. Então tem que ver o negócio. Valeu, Juan Matheus. Valeu, mano. Vai passar limpo? Vou passar limpo, Wincinho. Vou passar limpo. Daqui a pouquinho. Só tô raciocinando um pouquinho sobre o rosto dele. Momento análise, Daniel. Momento análise. Cara, só vamos. .1 0.3. Ai, ai. Que isso? O Levi. Tu estuda com o Cebolito? Vocês estudam no mesmo lugar? Colocaram um bolso na camisa. Tá ali, ó. Ali. Beleza, galera, vamos lá. 0.3, hora de passar a caneta. A lapiseira se mexeu sozinha na minha mesa. Ela se mexeu sozinha. Mas beleza. Vamos lá. Chifre aqui. Pelo chifre, né? Parte legal. Daniel. Medo. Acho que foi o vento ali do ventilador. Rickham Brows. Lapiseira sinistrona. Beleza, vamos continuar aqui, galera. Fazer mais quadrado o negócio pra parecer mais bruto. Vem pra cá. Ué, a caneta começou a falhar, hein? Tá falhando aqui, por isso que eu fiz isso aqui tudo. Ou não? É, só falhou uma parte dela ali, uma pontinha dela. Beleza, vamos passando a caneta, galera. Acho que vai dar tempo de passar a caneta. Daí acabou, daí não tem o que fazer. Daí eu vou pintar em off, postar no Instagram pra vocês. E é isso aí, tamo junto. Tamo junto de coração aí. Todos que estão acompanhando esse desenho. Amanhã tem live de carta. Live de carta de batalha. Acho que criando cartas com palavras aleatórias. Não. Amanhã vai ser dos inscritos porque já teve sexta-feira. Janson. Lapiseira meio sus, viu? Isso aí, Janson. Meio suspeita. Suspeita. Cara, sus.
Beleza. Tá aí. Só vamos, né, galera? Mais um personagem pra nossa lista aí. Tem quantos aí, galera? Quantos vocês acham que tem? Fanboy vai sair da live daqui a pouco. Mas valeu por acompanhar até aqui. Tamo junto. Valeu, Riquelme. Valeu, mano. Tamo junto. Riquelme Bros. Isso aí, galera. Quase batendo aí 1000 seguidores no Instagram. Quando a gente bater 1000 seguidores, vou ver o que eu faço. Talvez aí um stories mais diferente. Se bem que esse de ontem aí foi bem diferente. Mas vamos ver. O olho dele. Beleza. Quando pintar vai ficar mais legal. Porque ele vai ter a sombra, vai ter... talvez a textura dele. Que o rinoceronte tem uma pele meio rugosa, né? Vai ter... opa! Anúncio na tela. Daí parou a live aqui. São 5? Ah, tá. Tá falando que a gente, quando que a gente criou. Mas tô falando assim, no total, assim, do multiverso, né, Lucas? Assim. Daí o negócio fica mais complicado, né, galera? Se bem que não tem tanto. Não passa dos 50, eu acho. É bastante, mas assim, não é tanto. Minha, o olho dele ficou menor quando eu passei a caneta. Ele tá mais, parece que tá mais colher galado. Não é impressão minha, né? É verdade, né? Felipe Correia, 678. Confia, Lucas. Confio, vou confiar. O Janderson, 10 quadrilhões e 120, 250. Foi ocultada a mensagem porque é muito número. Heitor Viana. O quê? Lapiseiro é apontador. É sério, Heitor? É brincadeira, né? Ou é sério mesmo? Caramba, isso é diferente. Beleza. Beleza. Narina, outra narina, duas narinas, a orelha. Deixa eu pegar uma caneta mais grossa, 0.3. Isso aqui é um desenho gigante, né? Daí melhor a caneta mais grossa. Valeu, T-Rex BR. Tamo junto, valeu. É novo, hein? Ou não? Uma cara nova na live, pelo menos. Nas lives. Ué, quero minha 0.8. Achei. Valeu, Riquelme. Tamo junto demais. Vamos terminar esse aqui. Parou o Jazz? Não. Tá um Jazz mais relaxante agora, hein?
Essa... Oh, essa aqui é muito melhor pra esse desenho grande aqui. Essa caneta foi muito melhor. Beleza. Colete. Certo. Aqui é só um risco, mas eu vou fazer também, como se fosse a blusa mesmo. Aqui é o braço já normal dele, então não é roupa. Aqui é o braço. Certo. Tá aí, galera. 9 minutos? Tá brincando. Galera, eu acho que vou ter que terminar em off, então. É. Eu tinha a impressão de que não ia dar, porque contorno é demorado, assim. Porque tem que ter precisão, na maioria das vezes, assim. Perfect. Só vou terminar o casaco, o colete, daí a gente já finaliza aí a live. O resto aí eu faço em off. Umas dobras aí. Aqui é o músculo dele. Beleza. 7 minutos. Rafa, calma aí, hein? Edinaldo é potente, mas, cara, eu não vou largar de mão do meu universo. Eu não vou largar de mão do meu universo pra favorecer o Edinaldo. Foi mal aí. Desculpa aí, eu sei que é uma coisa muito impactante vindo de mim. Mas, assim, eu não vou deixar meu universo de lado, assim, cara. Ó, esquece, você vai perder. Não, vou falar, você vai ganhar. Entendeu, Rafa? Você me entendeu, Treca? Não vou largar de mão, cara. Vamos ver aí uma batalha. Vai demorar. A batalha vai ser dura. Mas eu posso ganhar. O meu universo pode ganhar. Vai lá o Super José, o Dinosaur Boy, o Lionel Lucas, o Robert, o Gravity, o Rinoceronte Detetive Palhaço. Todo mundo aí junto. Imagina um dia termos um filme de live action do Multiverso Lan Lucas com CG nível Marvel. Isso é meio complicado de atingir. Vou te falar. Mas Kabunkai, a gente tá falando do multiverso contra o Edinaldo. Então não importa se é vilão ou herói. É todo mundo lutando pra sobreviver contra o Edinaldo. Entendeu? Então é isso, galera. Esse aí foi o nosso Rinoceronte Palhaço, que eu não terminei em live porque não deu tempo, né? Falta 6 minutos aí. Mas é isso aí, galera. Valeu de coração a todos que acompanharam. Deixa eu aumentar aqui o som. Kabunkai, que é impossível vencer o Edinaldo. Seu universo ainda... Leonel, seu universo ainda segurar o 100% do Edinaldo, o criador aguenta. Quê? É, Edinaldo é potente, cara. Vou falar. Vou ser sincero aqui com vocês.
É potente. Mas Lion Lucas é... Lion Lucas, entendeu? Lion Lucas dá um... Dá um jeito. Galera, faltam 5 minutos. Everest, o nome dele pode ser Rhinoquive. Em alguma realidade alternativa pode ser, mas eu vou ver aí o melhor. Nome mais análise, assim. Mais analisado, mais trabalhado, assim. Vou ver aí. Mas valeu, Everest. Valeu, cara. Tamo junto. Ele me levou o Mr. Hippo. Mr. Hippo? Não sei qual que é esse. Ó. Galera. Valeu todo mundo que acompanhou essa live até aqui. Tamo junto. Deixa eu colocar good vibes aqui. Valeu de coração todo mundo que acompanhou essa live. Tamo aqui no final. Colocando uma música aí boa, legalzinha. Esse aí é o novo personagem do Multiverso Lion Lucas. Rinoceronte Palhaço Detetive. Que eu vou ver ainda se... O nome dele, né? E o universo. O universo vai ser o dos animais, com certeza. Vai ser legal. E é isso, galera. Valeu de coração todos com o Pedro até aqui. O que vocês acharam de 0 a 10? De 0 a 10. O que vocês acharam? 0 a 10, hein? Falou, Rafa. Falou, Janderson. A gente não tá ainda no, na música de finalização. É mais a música de bate-papo final, assim. E aí, cara? Tá aí, cara. Musiquinha bonita. Legal, bonita. Nota 1000. O mago do tempo negro de 0 a 10 bilhões. Jantz, eu colocou um 10 quadrilhões. O Giban, 10 quinquilhões. Valeu, Riquelme. Valeu, mano. Tamo junto. Riquelme, 10 de 10. Camuncai infinito de 10. Valeu de coração. Todo mundo que acompanhou até aqui. Todo mundo que gostou desse rinoceronte. Quem não gostou também, eu por ter acompanhado. Por estar junto aí comigo. Tamo junto de coração. Vou postar no meu Instagram. Então, quem não me segue no Instagram, segue ali do lado, ó. Ali. Tá ali, no canto. É só você digitar isso aí lá no Instagram e seguir. Pra ficar por dentro aí de coisas especiais, talvez ali, de bastidores bem legais. Essas coisas aí, né? Valeu de coração. E amanhã tem live de cartas dos inscritos, hein? Torneio de cartas dos inscritos. Mandem lá suas ideias. Amanhã, 6 horas, mesmo horário que esse. E é isso aí. Tamo junto. E vamos começar a grande, a top música do Smiles Link. Que vocês sempre pediram, né? Vocês sempre gostam dessa música. Cadê ela? Achei! Opa! Opa, galera! Tá aqui. Tá aí a nossa música. Valeu todos que acompanharam essa live até aqui. O Jans, o Kabuka, Ricami Brawls, Ida Fischer, todo mundo, o Heitor Viana, o Cebolito, o William Marcelo que tava aí, todo mundo, Mirna, todo mundo mesmo. Dessa live, valeu de coração, tamo que conversei aí. Tamo junto de coração. E é isso aí, galera, tamo junto. Amanhã tem live, já falei, né? Live de cartas dos inscritos. Manda sua ideia amanhã, tamo junto, me segue no Instagram também. E é isso aí, galera. Até a live de amanhã. E tem vídeo carta, hein? Quarta-feira tem vídeo. Tamo junto. E até a próxima live. Falou Levi, falou Velocity, falou Daniel, Rafa, todo mundo, Kabuka também. Falou todo mundo dessa live. Todo mundo. Sem exceção, e Kim Brawls também, Giban BR, todo mundo, e tamo junto.